deixa eu conversar com vocês um negócio aqui que já vem incomodando já tem um tempo. Ô, Alessandra, primeiro, acho que é interessante a gente falar sempre que a chuva é muito importante, né? Claro. Enche os reservatórios, né? As usinas hidrelétricas estão lotadas de água, é lógico. É, o volume grande de chuva, né, no período pequeno de tempo, vai trazer algum tipo de transtorno, como a gente viu aí por Minas Gerais, inclusive com o governador Romeu Zema falando em R$600 milhões para tentar reconstruir as cidades. Né? Mas nas grandes cidades, ela também tem uma chuva muito, uma função muito importante, eu diria, como aqui na capital, Contagem, Betim, cidades grandes, né? A água acaba lavando alguns pontos de muita sujeira. Principalmente no centro de Belo Horizonte. E quem passa no centro sabe o cheiro que aquela região tá, né? Mas ter um pouquinho de sol, como teve nesses últimos dias, a Alessandra Mendes, o mau cheiro, tá de volta. Pois é, a gente tá vivendo esse período, né? De chuva, sol, choveu muito, agora tá fazendo sol, agora tá armando chuva de novo. E aí, com esse mau cheiro, as reclamações de moradores e pessoas que precisam passar pelo centro sobre a sujeira não param. A Fernanda Viegas foi às ruas para conversar com o Belo Horizontino que precisa passar por lá. Viegas, boa tarde. Boa tarde, Alessandra. Boa tarde, Júnior Moreira. No centro de Belo Horizonte é que eu estou neste momento. Vim verificar as ruas da capital mineira. Estão sujas? Estão mal cuidadas? Qual que é a opinião das pessoas que circulam, vivem e trabalham em Belo Horizonte? Por gentileza, o seu nome, idade e profissão. João Batista de Oliveira, tenho 57 anos, eu sou auxiliar de serviço de limpeza e zelador. Conta pra mim, você tá aqui perto do Antônio Carlos, uma área central da cidade, vê muito lixo nas ruas? Muito lixo, tem 18 anos que eu moro aqui, eu morei aqui na além Paraíba, eu moro aqui na Itapecerica. Então tem muitos anos que eu trabalho aqui, a sujeira aqui é muito, é constante, direto. A culpa é do povo? É, a culpa mais aqui é desse pessoal que vive drogado na rua aí, que o pessoal dá muito negócio de doação de comida. O senhor vê a ação da prefeitura na limpeza das ruas? É, a prefeitura manda limpar, tem um caminhão que vem à noite, limpa. Mas vai limpando, na meia da hora tá tudo sujo. Então a sujeira aqui não tem limite, não. É direto. E com as chuvas, como é que fica a situação? Com a chuva, pior ainda mais, que entopa os bueiros, fica voltando aquele mau cheiro do esgoto. Então, um mau cheiro insuportável, que ninguém aguenta o cheiro. Muito fedido. Por favor, o seu nome, idade e profissão. Anderson Oliveira Isaac, 38 anos, comerciante. Você trabalha em um comércio aqui no centro da cidade. Acredita que a cidade está bem cuidada, ela está limpa? Ou você vê muita sujeira? É o contrário, é muita sujeira que a gente se vê na rua, né? Você acha que isso se deve ao quê? A parcela de culpa aí é de todos, né? Tanto nós, população, né? E também muito lixo jogado por parte das pessoas que moram na rua, né? Enfim, eu acho que a prefeitura também deixa um pouco a desejar. Essa é a minha opinião. Qual que é o seu nome, senhor? José Monteiro. Senhor, trabalha com o que aqui no centro? Tem 10 anos de portaria aqui. Você que vê aqui as ruas da cidade, a gente está aqui no encontro Rua dos Goitacazes com a Avenida Bias Fortes. A cidade, nesta região, é limpa? Não é. O que o senhor vê aqui pelas ruas? Olha, nesse período de chuva, você está vendo o bueiro como é que está aí. Não tem condição nenhum morador sair na portaria aqui. Quando você passa pela Tamoios, na Rio Grande do Sul, é uma sujeira que não tem noção dos moradores de rua, entendeu? Está precisando muito de um amparo do lado da prefeitura. Encontrei uma visitante em Belo Horizonte. Por favor, de qual cidade você é? Conselheiro Lafayette. Como é que é seu nome? Rafaela. Você encontrou as ruas limpas ou não? Não, está bem suja, está tendo bueiro entupido, não está muito legal, não. Qual que é a sensação que passa para você, que é uma visitante, a cidade não estar limpa? Ah, não dá vontade de voltar e que a gente está jogando dinheiro fora com o imposto, né? Qual que é o seu nome, idade e profissão? Flávia Padilha, tenho 19 anos e trabalho de cabeleireira. Você vê as pessoas jogando lixo nas ruas? Muitas vezes, a lixeira do lado, joga o lixo do lado da lixeira no chão. A cidade está suja? Muito. Poluída muito. Dá também para chamar a atenção daquele coleguinha que está na sua frente e joga um papel de bala no chão e fala: ô colega, recolhe aí. Dá para chamar atenção, sim, mas tem muita pessoa muito ignorante. Aí a gente prefere evitar, mas cada um fazendo a sua parte, o mundo fica melhor. O recado tá dado. E você, qual é a sua postura? Você se comporta também pela cidade? Fala aí, Júnior. E você, Alessandra, chama atenção daquele que tá do seu lado? Eu sou dessas, viu, Viegas? E eu sou chata mesmo, viu, gente? Se me encontrar na rua, eu ver jogando um papel no chão, uma latinha, esse negócio me estressa de um jeito, Júnior, mas de um jeito. Que eu cutuco não. Que eu não conheço, eu falo com a pessoa aqui, olha o negócio ali, você jogou no chão, sou dessas pessoas.
Eu também. Paro de carro, assim, alguém joga uma guima de cigarro do lado, assim, eu começo a buzinar. Ô, ô, ô! Não, ué. E dá vontade de jogar dentro do carro, né, da pessoa? Não dá? A vontade de pegar de novo e jogar, dá. E volta. Pois é, gente, a gente tem uma nota aqui da SLU, Superintendência de Limpeza Urbana, que informou pra gente que realiza a lavação de vias aqui em Belo Horizonte, utilizando água de reuso de poços artesianos e também de hidrantes. E a nota ainda destaca que é necessário dizer que uma cidade do porte da capital mineira exige esforços diários consideráveis na manutenção da limpeza dos espaços públicos, principalmente em períodos de chuva. Tem a ação da prefeitura, mas tem a ação também de cada um, né? Se cada um fizer a sua parte, a rua vai ficar mais limpa, né, gente? É verdade.